Oi gente, tudo bem? Meu nome é Saulo e hoje eu vou falar sobre uma criatura fantástica, muito fofa e também muito inteligente. Estou falando do... ou da... Ratazana. Também conhecido como Mercol, Twist, Ratos Novégico, acho que é assim. E uma das dúvidas que as pessoas têm bastante é... todos os ratos transmitem doença? Bom, direto ao ponto, não. Esta é a mesma ratazana que também é encontrada nos esgotos. Só que a diferença é que essa daqui ela não tem imunidade para as condições que a ratazana de esgoto passa. Ou seja, se um ratinho desse entrar em contato com outro do esgoto, ele irá morrer porque não desenvolveu imunidade. É, são pets maravilhosos e eles... são da mesma espécie também do rato de esgoto. E para você ver, é um rato que chega de 30 a 50 centímetros. Vai ficar grandinho. Isso aqui é novo ainda. E ele pode pesar aproximadamente 500 gramas. Ou seja, meio quilo de rato. Então é um rato gigantesco que vai ficar. E eles são muito inteligentes, ele dá pra, se você criar ele desde novinho, ensinar, você pode ensinar truques a ele. E tem na internet vários vídeos das pessoas ensinando truques legais para ele. E ele é uma espécie onívora, ou seja, vai precisar de uma fonte vegetal e animal. Tem uma expectativa de 3 há 4 anos e são pets bastante legais. É uma manutenção moderada, provavelmente uma gaiolazinha com um substrato, o bebedouro e a parte dele fazer a alimentação. Mas são pets bem legais. Tô tentando pegar ele aqui, mas tá ruim. Bom, e durante o desenvolvimento foi selecionado vários padrões. Você pode ter branco, tem várias cores. Esse é um com padrão assim mais claro, branco. Tem esse aqui que simula bastante o que é encontrado nos esgotos, mas esse é bem limpinho. São animais fantásticos. Eles interagem uns com os outros. É bom você criar no mínimo 2, porque eles são bastante sociáveis. Então vai ser mais tranquilo para eles assim. Porque como eles são criaturas praticamente que agem assim, meio que como se fosse uma sociedade, então seria legal no mínimo 2. São as criaturas muito fofinhas. Isso é um pouco falando sobre os ratos. Espero que vocês tenham gostado. São criaturas fantásticas como pets. E é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado. E até mais!